A gente vai levar uma música que não é tão nova assim, acho que quem vem acompanhado o movimento aí já conhece. Foi lançada no projeto há um tempo atrás, chamado Projeto Mitos, o nome da música é The Monitor. Agora eu quero ver todo mundo quebrando o pescoço aí, falou? Come on.